Ô, moçada do canal Sertão da Bahia. Olha, galera, hoje domingo, 29 de outubro, final de outubro. Tô registrando aqui pra vocês numa estrada aqui próximo da minha região onde eu moro. Mais ou menos uns 10 quilômetros de distância. Aqui estou na estrada aqui, galera. Tô registrando aqui pra vocês que aqui deu uma chuvada, galera. Só que nem parece que choveu, olha pra vocês verem. Tá seco igual lá na minha região mesmo, onde eu sempre tô registrando aí pra vocês. É aquela chuva passageira, né? Que não continua aí. Fica. Seca rápido. Aí para vocês ver os passarinhos, os pássaros cantando, né? É muito bonito os cantar dos pássaros. A vocês aqui que me seguem aqui no canal e quem tá chegando agora também. O xorró, a fogo pagou, né? Olha aí. Então é isso aí, galerinha. Não deixe de estar inscrevendo no meu canal aí. Vou estar deixando aí o Pix, galera, na descrição do vídeo. Para vocês aí que tiver a boa vontade e puder estar ajudando aí com qualquer quantia, eu agradeço de coração para estar fazendo novos conteúdos aí para vocês. Valeu!